Tá pra correr, né, Tuberola? Bota na frente, deixou o Ednei pra trás. Pedalou, invadiu. Chega pra cobertura, Bruno Aguiar. Escanteio pro América Mineiro. Borges pro Felipe Ferreira. A tabela com o Lucas Abreu. Felipe pro Léo. Para na marcação. Parou no Bruno Aguiar. Lá do meio da rua, hein? Bruno Aguiar de longe. Golaço! Que golaço! Uma pancada lá do meio da rua. Escanteio pelo lado direito, autorizado, correu pra bola, levantou, de cabeça lá dentro! Gol! Bruno Aguiar! Apareceu de surpresa e pimba, um foguete de cabeça! Na frente tem o Eduardo, a bola é pro Marlon, no fundo, na esquerda. Chega bem na cobertura o zagueiro Bruno Aguiar. Goleiro Neres, e aí o Bruno Aguiar se atirou para salvar.